Esta é a cratera Jezero em Marte. O local foi selecionado entre 60 candidatos para ser o ponto de pouso do próximo rover da NASA, o Mars 2020. Há cerca de 3,6 bilhões de anos, havia grande quantidade de água líquida aqui, num sistema delta-lago que os cientistas acreditam pode ter capturado e preservado Informações sobre a evolução do planeta e se existisse evidência da vida antiga. Os esforços para encontrar vestígios da vida mais antiga da Terra dão aos pesquisadores a certeza de que a melhor chance de encontrar provas convincentes e confiáveis virá de estudos de rochas bem conservadas e de camadas finas que foram depositadas sob corpos de água parada. Os cientistas acreditam que a cratera Jezero é o local ideal para aprender sobre a potencial habitabilidade do início de Marte, porque preserva alguns dos tipos de rocha, argilas e carbonatos semelhantes às usadas para procurar vidas passadas na Terra, justamente por facilitarem a preservação de fósseis. Jezero é mais antigo que qualquer ambiente sedimentar preservado no registro rochoso da Terra. Mesmo que a vida nunca tenha surgido em Marte, os cientistas poderão se concentrar em saber se os precursores prebióticos estavam presentes no ambiente marciano. Informações importantes para discernir as condições necessárias para a vida ocorrer. No início de 2018, foi anunciada a detecção de matéria orgânica em argilitos de 3 bilhões de anos no local de um antigo lago na área de pesquisa do rover Curiosity. A descoberta, publicada na revista Science, aumentou o interesse em encontrar matéria orgânica em outros locais de pouso em Marte, incluindo a cratera Jezero. A novidade é que a missão Mars 2020, ao contrário das anteriores, não só realizará medições do ambiente marciano, mas também coletará e armazenará sedimentos dos locais explorados, que serão enviados à Terra em uma missão posterior. Embora muito possa ser aprendido usando as ferramentas de imagem e espectroscópicas. Que podem ser operadas remotamente em naves espaciais, os pesquisadores acreditam que nada se compara à sensibilidade dos instrumentos de análise química que podem ser usados na Terra. Assim como aconteceu durante os quase 50 anos de estudos de rochas que foram devolvidas à Terra durante a era Apolo da exploração lunar. Além da busca de sinais da vida. Outro desafio da Mars 2020 é obter amostras para entender a história do antigo campo magnético marciano. Em algum momento durante a evolução planetária, Marte perdeu seu campo magnético e grande parte de sua atmosfera primitiva, o que poderia ter alterado drasticamente o ambiente marciano. Os campos magnéticos planetários são gerados pelo movimento de fluidos metálicos no interior dos planetas, em um processo conhecido como dínamo. A questão mais importante é determinar quando o dínamo marciano foi desligado. Isso ajudaria a determinar se a transição de um início mais quente e úmido de Marte para o atual estado frio e seco foi causado pela perda do campo magnético. A cratera Jezero é um excelente lugar para testar essa hipótese, porque contém rochas e minerais com idades que vão desde o momento em que acredita-se que o dínamo foi desligado. Música